Fala galera, beleza? Aqui eu falei começando mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje eu tô aqui com muitas pessoas aqui, ó. Com o Davi Nice. Fala aí. Oi. Com o Nicolas. Com a Lari. A Lari. E com a Bárbara. Oi. A gente tá na chácara da minha avó, como vocês podem ver. A gente Ali é a piscina. tá andando na piscina até agora. Minha câmera tá até molhada. E galera, a gente tá perto do fogo, tá muito frio. Tá muito calor aqui, você não tem ideia. Tá muito calor. E sério. também, gente, a gente não gravou a gente na piscina porque a gente quer se divertir. Alguém pegou meu celular, tá em cima do rack da sala. Vou gravar. Ali, ó, que é a minha chácara da minha avó. Eu nunca gravei em chácara, sério. É só com a DP Games só. Mas é legal gravar em chácara, você não tem ideia. O Davi Nice aqui, ó, tá. A gente acabou de sair aqui, ó, da piscina. O Davi Nice tá vendo ali a fogueira, ó. Nossa. Vou dar até um negócio aqui na fogueira, ó. Nossa, queimou minha mão. Sério. Oi. Mano, olha isso. Olha isso, como tá frio. E ali, ó, tá muito frio. Tá muito calor, ó. Tô suando aqui, ó, por causa daquela fogueira ali, ó. Ali, ó. E também aqui, ó, meu primo Nicolas aqui, ó. Manda salve aí, ó. Manda salve. Manda salve aí, ó. Manda salve. Salve. Salve, salve. Manda salve aí pra galera. Salve, galera. YouTube. Salve, manda salve. Salve. Ficar rindo aí. Ok, gente. Só vou mostrar a fogueira aqui, ó. O tamanho dela. É do meu tamanho, ó. Olha aqui, ó. Tô pisando aqui, mas... Ó. Olha o tamanho dessa fogueira. Tá muito quente aqui. Tá muito quente aqui. Sério, você não tem ideia. Não consigo nem ficar aqui, ó. Não consigo nem ficar aqui. Mano, que grande. Caixa d'água grande. Olha a lua. Olha o meu tamanho comparado com o tamanho da caixa d'água. Tá muito grande. E a fogueira é maior que eu, galera. Sério. Vou comparar aqui, ó. Vou chegar o máximo perto possível, ó. Ela é muito grande. Ai, nossa, queimou minha perna agora. Sério, tá muito quente. Só chegar perto. Tá muito quente. Fica aqui, tá? Você Olha, aqui, ó, Nicolas tá tirando mexendo as no fotos. celular. E essa é a fogueira. Maior que eu. É a maior fogueira que eu já vi na minha vida. É essa. Não é uma das maiores, mas é a mais quente. É o negócio mais quente que eu já vi na minha vida. Sério, galera, vocês não tem ideia. E galera, já tá ficando à noite já. Se vocês quiserem deixar o like, se inscrever, ativar o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo, tá bom? Então vamos pro vídeo. Eu queria, mas é muito Galera, nossa, tá muito quente. Tá o celular bom. tá queimando fogo. Posso olhar ele? Acabou? Não. Galera, se vocês quiserem deixar o like, se inscrever, ativar o sininho das notificações. Então, deixa o like, galera, se inscreve no canal e ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo, ok? Eu vou sentar aqui na minha cadeira. Então, esse foi o vídeo. Tchau. Nicolas!